Maurinho. Bom dia. Tudo bem? Bom. Tá colorido esse quadro aí, hein, Maurinho? Essa fiação, hein? É muito circuito. A casa é enorme, cara. Tem que variar bastante a cor do fio pra não se embananar no final. Senão, depois na hora de eu montar. As mangueiras já tá tudo passada, as caixinhas, todas. A elétrica básica, tá tudo pronto? Tá. Inclusive, a gente já fizemos uma tubulação de automação, já que também tá pronta pra eles dar seguimento com o serviço deles. Bacana, tem automação pra casa inteira, hein? Tem. A casa é grande. Tubulação de ar-condicionado. Bastante. Bacana. Ô, Mauri. Ô, Guilherme. Bom beleza? Bom dia. Rafael, beleza? Bom, Guilherme, tranquilo? Bom. Tudo bem? E aí, começou a fiação? Começamos hoje a passar, terminamos a infra já esses dias, então já começou a dar seguimento, que agora que é o pesado agora. É, né? Bem corrida a fiação, tem bastante circuito aqui, automação pela casa inteira, hein, Guilherme? Ainda bem que tem a Real tá para entregar o material. Conte com a gente aí. Reparou que no quarto tem bastante mangueira lá para fazer a separação da elétrica e da automação. Ali já foi feita a infra para automação também. Tá tudo estrutura pronto pro já. Ar. Tá bem adiantado já. Tá adiantado? Você tá achando? Tô achando que tá bastante adiantado. Já tô tá achando, passando a fiação. Tô achando que a Mauri também não, mole. Não. Acelera aí, Mauri. Não, nós estamos tentando fazer o máximo. É que agora chegou naquele ponto de a gente... Uma parte mais técnica, mais devagar pra ela. Tem que, ó, a casa é caprichar. Enorme, então tem que ser é muita mas coisa. Mas a Real tá te atendendo direitinho. Tá, tudo com entregue, certeza, tudo tá certo. Tudo, foi tudo... Vai lá, hein? Por enquanto tá tudo certinho. Então tá bom. Então, essa é a importância do material ser um material bom, é que a gente pode estar executando com mais facilidade, dando segurança para o cliente, segurança para os equipamentos que vão ser instalados, para não ter uma perca, correr um risco de um curto-circuito. Então, o material bom dá essa segurança para a gente trabalhar e que eu posso transmitir para o cliente também. Então, o trabalho que a gente faz também aqui, com organização, com material que dá para a gente fazer essa organização, fica muito mais fácil para a gente trabalhar e, no final, mostrar o serviço para o cliente. Rapaz, esse mundo de mangueira aqui? Então, vamos lá. Guilherme, essas mangueiras que você está me perguntando, é porque são várias coisas no mesmo lugar, que são a infra dos ar-condicionado, essas a tubulação amarela para automação. A preta é do ar-condicionado, né? A preta é do ar-condicionado. Foi a Moriá que fez. Foi a Moriá que fez. E são a tubulação de cobre. A gente fez a tubulação na parede e eles fizeram no teto. Olha aqui, meu quarto aqui, esse mundo de mangueira aqui, o que é isso aí? Um quarto grande, cliente muito exigente. Colocou várias tomadas, deve ter tomada elétrica, deve ter USB, tem automação. Tem bastante então coisa. Por isso tem que separar os circuitos. Já entendi. Vocês deixaram minha mulher participar do projeto, virou isso aí. É isso mesmo. Entendi. Guilherme, bacana para te falar, não sei se vocês repararam, as mangueiras laranja, que elas podem reparar que elas vêm da laje, porque elas são as mais reforçadas para aguentar o piso do concreto. As amarelas ficam na parte de baixo. Isso aí é qualidade, a maioria ele é muito exigente, vocês também é por questão de qualidade. E o mais importante é a qualidade da fiação, tá? Segurança. Primeira linha, segurança, tem que ter em metro, NBR, todas as normas técnicas tem que ter e é o material que a gente trabalha lá, porque já é segurança também, isso tudo envolve a construção da casa. A importância de uma obra bem executada. A quantidade de mangueiras parece ser muito, mas isso ajuda na passagem dos circuitos de rede, de lógica, de elétrica. Isso uma manutenção futura fica muito mais fácil. E a qualidade do fio, pessoal. A qualidade dos fios e cabos, ela tem que ter em metro, normas técnicas. Isso não é porque os cabos eles estão escondidos, que você não está vendo no dia a dia, que ele não tem que ter qualidade. Isso é muito importante nos seus eletrodomésticos, na qualidade de técnica, da lógica, de transmissão. A qualidade dos fios é super importante. Então sempre exige cabos que tenham todas as normas técnicas, em metro, qualidade. E lá na Realto a gente oferece tudo isso para vocês. E eles estão entregando tudo direitinho? Tá. Você entregou, confere tudo? Confio todo dia. É bem exigente, se não chegar tudo certinho, ele devolve. Não devolve, eles me conhecem, eles sabem que a fiação, porque aí tá o meu nome. Primeiramente tá meu nome. Se der problema, eu não vou entrar vocês. Vai ser, mas a fiação é uma fiação muito boa, que eles estão uns cabos, aguentam uma amperagem boa. A tubulação também, eu trabalhei tranquilo, é muito bom. Tem que ser tudo dentro da norma, né? O importante é isso, é ter a qualidade, ô Guilherme, para depois ter que refazer um trabalho, uma manutenção, dá muito trabalho, hein? O bom da qualidade é que aí a obra, sem imprevisto nenhum, ela anda tranquilamente. Beleza, muito obrigado, viu? Obrigado a você, Guilherme. Obrigado, Maurinho. Valeu.
volta esse paraíso. E hoje a terra vai receber a Dona Lelinha e a Sarita. Hoje nós vamos escolher as plantas. Através do projeto dos croquis que a terra fez, nós vamos lá em loco escolher o que vai ser levado para a nossa obra. Confere com a gente. Que prazer! Lelinha, olha que prazer legal! Prazer ter vocês aqui, gente! Hoje vocês vão conhecer o que a Terra preparou lá no canteiro, pessoalmente, projetando isso junto, e vocês analisando então as espécies que a gente vai levar lá para Ribeirão Preto. Vamos escolher a dedo hoje, hein? Dentro do viveiro! Dentro Nossa, do viveiro! Que legal, que experiência, né? Trazer o cliente para vivenciar. Escolher muda por muda. Isso é muito legal, né? Fica bem dinâmico. E hoje nós vamos escolher, então? Vamos lá? É hoje? Vamos lá. Como a Sarita bem falou, isso é uma experiência. Vem com a gente. Lelinha, Sarita, aqui nós vamos ter um pouquinho da demonstração do que vai lá para casa, né? Tudo sai daqui, sai desse terreno maravilhoso. Sim. Chama de campo, é isso? Campo de produção. E aqui nós vamos ter alguns exemplares, né? Principalmente de grande porte, que tá nesse projeto, que são os que a gente... Nós vamos escolher a dedo. Sim. O que eu penso é o seguinte, as principais, Lelinha, eu queria que você participasse. Sim. Da escolha, tudo mais. Depois vai ter a questão do IP, que eles têm, produção. Isso, já. Jabuticabeira. Ah, é? É, que legal. Pitanga. E o mais interessante agora é essa parte tropical, que eu adoro também, que a gente vai ali. Vamos marcar ali? Vamos marcar. Já trouxe as fitinhas aqui pra ela. Igual marca móvel. Exatamente. Não acredito. Você vai na loja, escolhe o móvel. E vem aqui no campo, escolhe a planta. Escolhe a planta. A dedo. Direciona esse pessoal aí para não sair da escala, hein? Okay? Isso, é isso aí. Vamos? Lelinha, eu tava comentando com a Terra que é muito importante a gente fazer um bolsão na frente da sauna, dar uma continuidade ali, unir já com a vegetação do seu vizinho superior e fazer um link com aquelas árvores da praça que já existe. Ah, que legal! Sabe por quê? Aí que acontece? Aí a casa ela vai, sabe, tendo essa profundidade. Isso! Bom, que experiência incrível para mim como designer de interiores vim escolher aqui no ProVerde a campo as mudas que nós vamos usar para enfeitar e trazer a natureza para dentro desse projeto. Eu tive uma experiência de escolher cada espécie e demarcar junto com a cliente e em breve vocês vão ver o resultado. Living on the edge.
Paulo. Beleza, Clécio? Tudo bem? Bom. Vamos resolver essas coifas aí? Eu preciso das suas orientações aqui para poder executar. Tá. É, aqui, Paulo, ó, pelo projeto, a posição da coifa tá aqui, né? Uma coifa dupla, onde vai pegar um cooktop e uma churrasqueira a gás. Essa coifa já atende a churrasqueira e o cooktop. Isso, uma coifa grande aí. Então, lembrando também do ponto de gás que é necessário ter aqui. Tá. É, foi deixada até uma passagem já de uma área técnica que tem na obra, né? A passagem vai ser feita por essa parede, a obra vai fazer um furo ali onde está marcado já. E a gente tem uma laje, uma área técnica, como eu falei, possivelmente já foi planejado. Foi uma laje aberta aqui, onde a tubulação vai passar por aqui e vai subir pela essa área técnica, onde vão ficar todas as máquinas de ar-condicionado. Eu fico preocupado com essas curvas de diminuir o rendimento dessa eficiência da coifa. Certo. É, a gente sempre pensa e tem esse cuidado com o sistema de exaustão. A gente sempre dimensiona o motor, na capacidade do motor, em relação de tamanho da coifa, distância e quantidade de curvas. Sendo assim, a gente faz o cálculo correto para que haja eficiência do produto. Em relação das curvas, é dimensionado a questão do motor, tá, né? Então, assim, o cliente, a gente oferece o sistema que a gente projeta e existe também, a gente dá garantia de 100% de eficiência desse equipamento. Oh, isso é bom. Então, o motor, ele é dimensionado, ele não é... É, a gente coloca um motor que a gente acha que é. Realmente é feito um cálculo e para ser dimensionado não tem esse problema. Onde vai ficar o motor? O motor fica lá no telhado. Então não tem um problema de barulho, nada, ele tá lá em cima. Ruído aqui embaixo, assim, é bem muito pouco. Mesmo sendo um motor grande? Sim. O motor, ele vai ter 1 cavalo de potência, mais ou menos. Isso é bom. Tá? Isso é bom. É, o que eu falei, assim, essa parte de infraestrutura é feito primeiro, até para fazer um andamento junto com obra. Parte de telhado, depois vai fazer o fechamento do forro. E aí, assim, a gente vai andando junto com a obra em relação de estrutura. Aqui eu tô tranquilo, eu já tenho as passagens marcadas aqui. A gente já faz a abertura, eu quero ver com você na cozinha. Vamos lá na cozinha, vamos lá? Então. Vamos lá, que aqui me preocupa um pouco, viu? Vamos ver aqui. É, inicialmente, a gente ia sair na parede do corredor, mas, assim, iria afetar um pouco a altura do forro, né? Então, numa segunda visita... Como essa parede aqui não tem viga, a gente faria a passagem do duto para essa parede, é, claro, com o seu consentimento. E a gente viu que tem um degrau aqui em cima, eu queria colocar o motor aqui, em cima dessa laje. O motor não vai ficar dentro do ambiente, isso é um outro diferencial que a Máxima também oferece, é um sistema de exaustão potencializado para a cozinha, onde o motor fica externo do ambiente, então dentro do ambiente... O cliente tem um conforto de cozinhar sem aquele ruído dentro do ambiente. Então, aqui seria onde a gente pensou... Eu sei onde é que é. Tem um coxo tem, ali, exatamente. Um caixão perdido, onde a gente pode colocar esse motor ali. Colocaria um motor pequeno, então, assim, pro lado de fora, quem não sabe, não vai nem saber que é um chaminézinho ali. Então, assim, seria... Aí, pela sua aprovação, aí a gente pensou de ser dessa forma. Eu gostei, a passagem tecnicamente é fácil, só quero conversar com o André e ver a visão que dá lá. Sim, porque o arquiteto aprovando. Sim, é. Até pela parte de execução, para mim eu tô de acordo. Agora não, só tenho que pegar acordo. É, não, o acordo mais difícil. Essa visita técnica que nós fazemos no decorrer da obra aqui é importante para a questão de planejamento, porque às vezes. O cliente quer ter uma cozinha, uma área de churrasco perfeita, só que não foi planejado isso. Então, existem sistemas de exaustões que é feito nesse momento da obra. Então, a galera deixa, às vezes, de ir atrás da coifa, da churrasqueira, a hora que a casa está pronta. E aí, às vezes, é tarde. Então, o planejamento da obra, principalmente em parte de coifa, é fundamental que haja um planejamento para que você tenha uma coifa perfeita, que funcione perfeita, que isso é tudo planejado, é dimensionado. Então, a Máxima Gourmet hoje oferece toda a garantia de exaustão em todos os produtos que a gente fabrica e instala.